a gente já começa com um quadro que eu amo, que eu sou apaixonado e que faço com muito carinho para você, que é o nosso Você Sabia, sempre com várias curiosidades de séries, de filmes, artistas. É aquele momento nostalgia aqui no Ver Mais. Nessa semana, a gente vai trazer para você uma lista especial com as animações de maior sucesso de todos os tempos. Tem muita grana envolvida e você vai adorar relembrar essas produções. Confere junto comigo. Aproveitando que Divertidamente 2 foi lançado nos cinemas e tá fazendo o maior sucesso, eu pensei o seguinte: por que não relembrar os filmes de animação de maior sucesso de todos os tempos? É uma lista bem especial e eu separei o top 5. Para começar, tem Minions. Lançado em 2015, Minions faturou cerca de 1 bilhão e 160 milhões de dólares no mundo inteiro. A produção é um derivado de O Meu Malvado Favorito e dá ainda mais destaque às criaturinhas amarelas que viraram mania entre 10 a cada 10 crianças. Esse é um exemplo de que a aprovação da crítica não é sinônimo de sucesso, já que os críticos não curtiram tanto assim o longa, mas foi um hit de peso por onde passou. Nova York, 1968, 42 anos antes de Gru. O quarto lugar da nossa lista com certeza marcou a minha infância. Pelo menos o filme original. Eu até tinha os bonequinhos lá em casa. Só que quem aparece na lista é a continuação. Os Incríveis 2. O filme chegou aos cinemas em 2018 e foi um sucesso instantâneo. O lucro superou com folga a barreira do bilhão. O número final foi de 1 bilhão 242 milhões de dólares. Um dos motivos para cair nas graças do público foi o saudosismo e a longa espera por mais material de Os Incríveis. Uma distância de quase 15 anos em relação ao longo original. Difícil quem não ama essa família de super-heróis. Preciso conseguir para ela conseguir. Pra gente conseguir. Eu já entendi. É o quê? Eu tô bege. Eu não posso te dar mais biscoitos. Uau! Não morde o seu pai. Pra falar do nosso terceiro colocado, eu até tô com um pouquinho de frio aqui, porque é uma aventura congelante que conquistou muitas crianças mundo afora. Frozen. Com a medalha de bronze, chega Frozen, uma aventura congelante de 2013. Com um custo de 150 milhões de dólares, o filme faturou uma bagatela de 1 bilhão 280 milhões nos quatro cantos do globo. Ou seja, deu muito lucro para os cofres da Disney. Além de faturar muita grana, Frozen entrou para o imaginário popular e criou personagens que são amados pelas crianças até hoje. Não precisamos sobreviver a essa nevasca! Não é nevasca! Feitiçaria! É a minha irmã! Podia ter me falado isso antes. Cuidado! Escuta aqui, não é nada legal atirar bonecos de neve! Uou, uou, nervosinha! Deixa o boneco de neve em paz! Eu tô calma. Ótimo! O top 2 da nossa lista é um filme mais recente do que os outros que eu falei pra vocês. Saiu no ano passado e envolveu nostalgia, ou seja, conquistou o público antigo e também as novas gerações. É a animação de Super Mario. Depois de muita espera por um filme de Super Mario, o filme explodiu em bilheteria em 2023. E só não foi o maior longa do ano porque uma tal de Barbie apareceu no meio do caminho. Super Mario Bros. Custou apenas, entre muitas aspas, 100 milhões e faturou 1,3 bilhão de dólares. A animação conquistou os fãs antigos dos jogos e também as novas gerações. Tem um universo enorme lá fora. Com um monte de galáxias. E estão todos contando com a gente. Mario! Sem pressão, tá? Antes de eu te contar o primeiríssimo lugar da nossa lista de hoje, eu vou fazer algumas menções honrosas para você ficar ansioso aí no sofazão. Eu vou te contar os filmes que completam o top 10. Nesse caso, a gente tem O Rei Leão, de 1994.
Toy Story 3, Toy Story 4. Quem que não ama Toy Story, né? Ah, ele pôs a gente num saco de lixo. E chamou a gente de palha. Meu Malvado Favorito 3. Cada um ficou com um filho. É evidente que eu escolhi mal pra burro. E Procurando Dory. Sofri de perda de memória recente. Esses que eu falei completam o top 10. Mas o primeiríssimo lugar, você vai conferir agora. Frozen tá de volta pra lista, mas dessa vez com a continuação, lançada em 2019, com uma singela bilheteria de US$1.450 milhões. Pensa que grana! 6 anos depois dos eventos do primeiro filme, a rainha Elsa, a irmã Anna e os amigos embarcam em uma jornada nas profundezas da floresta para descobrir a verdade sobre um antigo mistério do reino. Alguém que pode salvar Arendelle? É você! E aí, o que você achou do nosso Você Sabia de hoje? Gostou de relembrar esses filmes que eu trouxe? Assistiu todos eles? Assistiu com a criançada em casa? Aproveita e participa no nosso WhatsApp também. E claro, semana que vem eu tô de volta. Aquele abraço bem apertado e até lá! Até lá não, até aqui. Deixa eu comentar com vocês essa reportagem gostosa que a gente acompanha agora. O que é legal, que eu acho, porque esses filmes de animação, a gente tende a achar que é mais para criança. Mas não é não, tem muitas mensagens ali que às vezes só os adultos entendem. Só que são produções que a família inteira pode sentar na frente ali da TV e conferir, assistir e amar. Cada um é muito diferente entre si. E eu aproveito para perguntar para você de casa. Qual desses filmes você mais gosta? Ou ainda, qual o seu filme de animação? Qual o seu desenho favorito? Aproveita e participa do Ver Mais. Eu vou contar qual é o meu. É até, de certa forma, recente, dos filmes. Isso eu falo específico de filmes de animação, né? É Como Treinar o Seu Dragão, porque eu até vi um pouco tarde, assim, depois que todos os filmes foram lançados, mas eu me apaixonei tanto por essa história, talvez porque eu gosto muito de dragões, assim, e você ri com aqueles filmes, você chora com aqueles filmes, e eu já assisti adulto, né? É, apesar deles terem essa coisa de ser voltado para criança, enfim, mas acho que a gente volta um pouquinho para a infância também.